História de hoje, a festa. Livro Provérbios em Fábulas 2. Escrito e ilustrado por Paulo Debes. A chegada da primavera é marcada por grandes comemorações na natureza. Na lagoa, sapos, rãs, salamandras e muitos insetos cantavam e dançavam, celebrando a chegada da nova estação. Não muito distante, numa pequena poça d'água, outros poucos bichos também comemoravam o evento. Entretanto, um pequeno desentendimento tornou-se num triste lamento. Em instantes, uma confusão geral foi causada pelo sapo distraído, que pisou na cauda da salamandra. Logo, a lagoa se transformou num campo de batalha em que um não entendia o outro. E lá, na pequena poça, a animada festa se estendeu até o amanhecer, quando os primeiros raios de sol da primavera renovaram a vida e a beleza da natureza. Melhor é um pedaço de pão seco, com paz e tranquilidade, do que uma casa onde há banquetes e muitas brigas. Provérbios 17:1.